Ative as notificações do canal, clicando nesse sininho. Assim, sempre que eu postar vídeo, você vai receber antes que todas as outras pessoas do planeta. Obrigado! Vai, gente, grita aí, ó. Ele vai virar, velho. Esse cara é doido, velho. Não. Essa olha lá, vai pular na árvore. Oh!
Quer ir filmar lá? Vai pro lá, vai lá, vai lá. Tá filmando já. Tá filmando. Depois eu mando o seu.